Galera, antes desse corte continuar, o ADM aqui gostaria de pedir para vocês deixarem o like e se inscreverem no canal. Tamo junto. Isso que é perguntar, já para emendar para você. Como que você viu, sendo um dos precursores, no, no Brasil, o precursor? Não, não, não é besteira minha falar isso aí. Como que você viu essa evolução da Men's Physique? Tanto pela proporção de mídia, né? É que hoje, obviamente, tem uma aclamação muito maior pela Classic, porém, tem ainda também uma. uma... Uma parcela assim de, ah, cara, me que a gente gosta ainda mais, principalmente com esse seu possível, possível, não, com seu retorno pro Olimpia. E principalmente dessa mudança física, cara. Que chegou, eu vou dar uma, um exemplo. Em 2019, o campeão, se não me engano, foi o, o Raymond Edmonds, o negão. Raymond. E depois o Ibank e, e tal. Cara, nice. são caras, são clássicos de bermuda. Como que você viu essa evolução? E você acha que isso aí, para você, em algum momento, se você já estivesse lá por questões, você não foi, atrapalha você pela sua linha. Olha, eu acredito que a evolução do bodybuilding ela acaba acontecendo é, naturalmente, né? Porque assim, todas as categorias vão passando por evoluções. Né? Se você olhar, todas tiveram evoluções. Então não foi só men's physique. Biquíni mudou, figure mudou. Tanto é que a bodybuilding feminina tiraram. Voltou agora recentemente, então teve todo uma, um retrocesso de entendimento para continuar a evolução, né? Por isso que a gente chegou na atualidade. Mas falando de antigamente, eu entendi que o Físico estava perdendo a mão, pelo tamanho, pela linha, pelo que eles procuravam no início. Então isso ficou muito complicado de entender. Tanto é que é uma categoria que dá mais pau hoje de você falar, puta, ganhou ou não ganhou, é muito subjetivo. E o fisiculturismo é subjetivo. Sim. Então é muito complicado isso. Você não chega lá e faz um gol e é o campeão. Você chega lá e é julgado. Então pode ser qualquer coisa. Então você tem que estar tá dentro de uma linha de características dos árbitros. Mas como a evolução desses cinco anos que eu não estive no Olímpia, porque eu travei em Ohio em 2019. Aí, 19, eu não fui mais. 20 eu não fui mais. 21 não fui mais, 22 eu não fui mais, 23 não fui mais. Batendo 5 anos, 24 agora, que é o quinto ano. São cinco anos que eu sou ausente do Olimpo. Então, isso me dá uma dor muito grande no coração. Então, pra categoria, eu fui vendo só o que tava acontecendo. Mas eu, toda vez, eu me via lá e falava... Mano, eu podia ter ganho, eu podia ter ganho, eu podia ter ganho. Mas Deus é tão, tão grandioso na minha vida que ele chegou e guardou a vaga pra mim. Ele falou assim... Cara, cinco anos, voltou pro Hunter, Terry. É. Voltou pra peso e Altura e voltou pro Hunter. Né? Quem tem a linha parecida com a dele, que se trabalhar... Eu chego lá, velho. É. Então, assim, eu chego lá... A dor nessa essa sua, cara, é pra categoria, porque o um Felipe Franco não está no Olímpia, categoria. Eu senti muito, óbvio, que a gente hoje tem lá o Diogo Montenegro, o Kaique representando, né? O Kaká, que fez um puta de um trabalho junto com vocês, o alemão também que tá chegando, o Vitor Chaves. Só que, cara, você é o Felipe Franco, você é o cara que começou, você entendeu? É. E como que estão os planos pro Felipe voltar pro Olímpia? Cara, eu já comecei a preparação, né? Até comentei com vocês. Sim. E eu já tô. Pro meio do ano já, pra minha primeira competição, não vou colocar uma data específica ainda, né? Até porque eu não firmei qual é o campeonato que eu vou, e o que eu tô fazendo agora de, de início é meio que dar uma limpada. Fiquei de férias, tava com 108 kg nas férias, gordão, uhum. tomando uma e curtindo, tá ligado? Curtindo meu filho, minha família, meus rolês, e, mano, é isso. Agora eu já virei o ano na chavinha, já cheguei, voltei e virei a chavinha, mano. Então eu tô de dieta, já tô com shape diferente do que eu tava já, então já tô meio que proporcionando aí a preparação pra chegando no, no, na, na competição já de qualificatória para catar essa vaga e fazer Sim. acontecer né então... ele hoje Foda, forte é, é, ele tá treinando bem já, né? Pô, mas o Carlão é um cavalo aí treinando, né? 2 <laughs> metros de altura puxando peso, velho? do bicho, é um trator, tanto que né? ele tem de tração pra puxar peso, o é. Tá o baixo forte. tá ligado que já. Se você quer manter a sua saúde em dia e não gastar absurdos em vitaminas, minerais ou manipulados para performance, então você tem que conhecer a Unique Pharma. A Unique é uma farmácia de manipulação que vende direto para o consumidor final e tem os melhores preços quando se trata de manipulados e fármacos. O Jorlan, o Pobre e Toguro são alguns dos influencers que usam e aprovam os produtos da Unique é utilizar o nosso cupom clássico, você ganha descontos exclusivos e o link está aqui na descrição.